O Projeto Canguru é um programa que tem por objetivo maior contribuir com gestantes do município cadastradas no CRAS. Trimestralmente, a assistência social promove a entrega dos kits bebês, onde contemplam essas mamães. Na manhã desta terça-feira, dia 15, foi realizada a última entrega do ano de 2020, conforme afirmou a secretária da Assistência Social do município, Dina Selma, que disse ainda que o programa estará beneficiando essas mães até março de 2021, tempo em que a nova gestão estará organizando o novo cronograma de entrega dos kits bebês. E é uma satisfação hoje, a gente está encerrando o ano de 2020 com a entrega dessa gestante. E outra, Tony, nós estamos entregando esses kits para gestantes que vão parir até março, que foram acompanhadas pelo CRAS.